Mas a minha cabeça, eu já queimei o barco, irmão. Não tem como dar errado, isso aqui vai dar certo de tudo quanto é forma. Eu gravando esses vídeos aqui, eu tô pensando, isso vai dar certo, eu vou estourar. Olha aí quantos Reels que eu tenho, eu ainda não estourei, mas um vai estourar. Um vai estourar e eu vou ficar conhecido no Brasil inteiro. Eu falo pra minha esposa, ela fala, pô, mas até agora nada. Beleza, irmão, foda-se, mas eu tô aqui, eu sei que vai dar certo, cara. Eu sei que vai dar certo e eu boto fé nisso aqui. Então vai dar certo, não tem como, nem que eu tenha que gravar mais 5 mil Reels, eu vou dar certo nessa porra. Então quem duvida, vai tomar no cu.